Sua loja virtual está vendendo menos do que você gostaria e você não sabe o porquê? Fica com a gente hoje que a gente vai falar 10 coisas que podem estar causando isso. Puxa a vinheta, Caio. Pessoal, antes de mais nada, lembre de clicar no botãozinho aí para se inscrever no canal. Clique no sininho de notificações para você sempre receber conteúdo nosso toda semana. Tem um vídeo novo aqui no nosso canal, ok? Existe uma série de fatores que podem atrapalhar as vendas da sua loja virtual. É claro que num ano de crise como o atual, fica muito mais difícil de trabalhar a sua conversão. Nós passamos aí basicamente por 3 grandes crises aí nos últimos meses, sendo a mudança de precificação dos correios que impactou grandemente o e-commerce no Brasil, a greve dos caminhoneiros que praticamente parou o e-commerce no país e recentemente a Copa do Mundo, que quer queira, quer não, acaba reduzindo drasticamente aí toda a parte de negócios, consumo e etc. Agora, extrapolando esses pontos, nós temos sempre que trabalhar para conseguir manter um nível de estabilidade mínimo no nosso negócio. Então a gente trouxe hoje uma lista de possíveis erros que você pode estar cometendo e também algumas ações que você pode estar deixando de observar. Vamos para a primeira. Bom, a primeira é a questão do público. O primeiro erro que uma loja virtual tem, que impacta diretamente nas vendas, é se você simplesmente não tem o volume de público necessário para que você consiga ter a conversão. Se você não consegue atrair o público para acessar a sua loja virtual e navegar, conhecer os seus produtos e os serviços que você vende, não tem como realmente você conseguir efetuar uma venda. Depois de observado o público, a audiência, você precisa agora entender se você está atraindo o público certo. De nada adianta gerar muito tráfego, muita audiência para o seu site, se não são pessoas que têm interesse naquilo que você está vendendo. Então é importante você conhecer para quem você quer vender. E aí entra naquela questão de personas, entender o seu público-alvo, entender as pessoas que vão comprar no na sua loja, assim como os comportamentos e interesses dela, para que você consiga ser mais assertivo com as suas campanhas. O terceiro erro mais comum em lojas virtuais é a precificação errada, ou para mais ou para menos. Uma precificação errada para mais certamente vai impactar no nível de conversão que você vai ter na sua loja virtual. Enquanto uma precificação para menos vai acabar com o seu estoque rapidamente e, consequentemente, você não vai conseguir fazer uma reposição adequada desse estoque. Então é muito importante conseguir chegar a um preço que seja realmente lucrativo para o seu negócio, mas que ao mesmo tempo seja atrativo para o seu consumidor. Depois da precificação, é importante observar o frete, a logística e também os meios de pagamento que você utiliza. Na logística, a gente vem aí com o próprio Paulo comentou recentemente em relação aos problemas de frete, correios que a gente teve. Então é muito importante que você ofereça uma opção de entrega que consiga ser eficiente e ao mesmo tempo que não seja aumente muito o custo da cesta no final da compra na sua loja virtual. Que isso pode não só atrapalhar na conversão, como espantar o seu cliente na hora dele fazer um cálculo de frete. Da mesma forma, os meios de pagamento. Existem várias opções no mercado, várias operadoras, e é importante sempre oferecer aquela que você consiga entregar um prazo, claro que sem prejudicar a sua precificação, sem prejudicar o seu lucro, a sua margem, mas que ao mesmo tempo o seu cliente consiga ter ali uma opção de crédito para fazer as finalizações na sua loja virtual. Para finalizar a nossa lista de erros, o último erro aí, mas não menos importante, é a escolha da plataforma. Nada adianta você ter um negócio bem desenhado, bem estruturado, bons fornecedores, um sistema de frete que funciona, uma precificação adequada, se o seu sistema não funciona, se a sua loja virtual fica lenta, se ela está fora do ar frequentemente, se ela não permite uma indexação adequada no Google, se você vai fazer um esforço enorme ali publicidade, de divulgação do seu negócio e nas buscas orgânicas você não consegue ficar bem posicionado. Então tem uma série de coisas que a plataforma precisa te atender bem, inclusive na parte de conversão, promoções, negociações, toda a parte de interação do seu público com o seu negócio está ali na plataforma. Então escolha muito bem a plataforma de e-commerce que você vai usar. Bom, dito isso, vamos para a lista de ações. A primeira ação é aumentar a audiência. Já vimos que um dos principais erros é a baixa audiência. Então, na ação, agora você precisa alavancar o tráfego do seu site. Mas lembrando que seja um tráfego
que tenha ali um público certo, né? Um público que você consiga atrair. E isso você precisa fazer usando as ferramentas que você já conhece, que você já utiliza. E fazer e-mail marketing, criar mais relacionamento nas redes sociais, trabalhar sua base. Às vezes você já tem uma base e essa base ela não tá tão aquecida. Atrair um público novo através de parcerias ou ações de mídia publicitária, usando Google ou o próprio Facebook e outras redes sociais similares. Mas é importante você observar esses pontos para gerar mais tráfego para o seu site. Mas para trazer esse tráfego, é como o Thiago falou, tem que ser pensado o engajamento desse público. Não adianta você simplesmente trazer volume, porque a sua taxa de conversão despenca se esse público que você estiver atraindo for um público errado. Então, aí você entra no engajamento, que é a segunda ação que você deve trabalhar para melhorar os resultados da sua loja virtual. Trabalhe o público adequado para o tipo de produto ou serviço que você oferece. Entenda quem é a sua persona, entenda qual é o público que interessa no produto que você vende e comunique-se da forma como esse público precisa e gostaria de receber essa comunicação. Se coloque no lugar da outra pessoa. Então, você fazendo esse trabalho de engajamento, trabalhando as descrições dos seus produtos, pensando nesse público, trabalhando o visual do seu site, o layout da loja virtual, o nível de facilidade de utilização da sua plataforma, pensando nesse público, você certamente vai conseguir trabalhar vendas com uma maior facilidade. Nosso terceiro item da lista de ações são os gatilhos de conversão. Na plataforma, ou na maioria das plataformas hoje, existem alguns gatilhos que você pode utilizar. Dentre alguns são próprios da plataforma, outros são de parceiros. Aqui na i7, por exemplo, nós temos as box de produtos recomendados. Ela é muito utilizada nas páginas para gerar ticket médio, aumentar o ticket médio de um pedido. Além disso, tem o contador, que cria o gatilho de urgência. Você utilizando esse contador, por exemplo, você pode justamente criar urgência para que o cliente, na hora da tela de finalização, o próprio carrinho, ele vai e finaliza aquele pedido. E ele não deixa de passar aquela oportunidade. Existem ferramentas que também fazem isso, como a própria Smart Hint, que tem uma integração na plataforma i7, que permite que você tenha um marketing de recomendação, que inclui vitrine, sugestão de produtos, em todas as etapas de compra da loja virtual. Quarto item na nossa lista de ações é a recuperação de pedidos. Muitas vezes, o cliente chega à sua loja virtual, ele se engaja, ele gosta dos seus produtos, ele chega a colocar no carrinho, mas ele não finaliza a compra. Ou ele finaliza, mas ele não faz o pagamento do pedido. E aí entra a sua inteligência de negócios, de conversão, para você conseguir recuperar esse pedido que foi abandonado. Dentre as ações que você pode fazer, existem ferramentas de recuperação de carrinho abandonado, existem ferramentas que vão trabalhar por e-mail o engajamento desse público para que ele volte ali a se interessar e finalizar aquele pedido, incluindo a questão de usar cupons de desconto ou às vezes até um desconto direto no carrinho que você pode enviar para o cliente quando ele deixou aquele pedido em stand-by por um tempo específico, alguns dias. Você consegue configurar o número de dias em que você gostaria que o seu cliente recebesse um e-mail para tentar trazer aquela conversão novamente. Enfim, existe uma série de ações que você pode pensar, que você pode colocar em prática e, inclusive, usando ferramentas da própria plataforma ou até de terceiros que você consegue integrar para conseguir aumentar as suas conversões de pedidos que foram abandonados. Nosso quinto item da lista de ações, não podia ficar de fora, tem relação com fidelização. E para falar de fidelização, a gente não pode deixar de fora o atendimento. É muito importante você ter um saque eficiente no seu negócio, seja na sua loja, enfim. Você precisa entregar para o seu cliente opções de atendimento que ele consiga sentir confiança no seu negócio, na sua empresa. E para isso, você precisa oferecer chat online ou um telefone de contato que ele consiga falar, seja em horário comercial. WhatsApp, hoje tem muito famosas opções de integração com WhatsApp. E lembrando de atendimento, a gente também tem aqui uma integração com, por exemplo, que a gente já citou em outro vídeo, que é a RivoChat, um sistema de atendimento online muito eficiente e tem uma versão free. Então, assim, se você quer fidelizar seu cliente para que ele tenha uma boa experiência na sua loja de compra e possa voltar
várias vezes no seu negócio e lembrar de você, entregue um atendimento que seja eficiente. Bom, pessoal, que você achou das nossas listas de erros e de ações? Você concorda? Você discorda? Você gostaria de ver a gente falando um pouco mais sobre algum outro ponto que a gente não tocou aqui nesse vídeo? Comente aqui embaixo, deixe seus comentários. Lembre, se inscreva no canal. Lembre de ativar o sininho de notificações para toda semana você receber os nossos vídeos aqui. E lembre de compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais, com seus amigos, com seus colegas de trabalho, para que eles também tenham acesso a essa informação e para que a gente consiga trazer cada vez mais um conteúdo de maior qualidade para vocês. Muito obrigado. É isso aí, pessoal. Até breve. Até breve. Paulo, que porra é essa, velho? A gente tá na praia? Vamos, que praia, o quê? Fica com a gente hoje que a gente vai falar 10 coisas que pode estar causando isso. Puxa a vinheta, Caio. Você podia falar puxa a vinheta, né? Puxa a vinheta, Caio. Vamos lá, agora eu começo, né? Não, já gravou? Já, ué. Já foi? Claro. Já foi, a abertura já foi. Então, beleza. Não, é a introdução pós-crédito. Vai passar a vinheta. Aí tem uma segunda introdução. Aí vai. Depois da prefeitura... Nessa, na sua empresa, na sua vida.